assim, não. O negócio é a gente esfriar a cabeça, sabe? Disse muito bem. Disse muito. Peraí, cara, onde é que tu vai? Vem cá, onde é que tu vai? Você não mandou esfriar a cabeça? Esfriar a cabeça, mas não o quê? Eu vou dormir na geladeira. Você tá louco? Ô, gente, quem sabe então não pode ser um trote? É que... Trote? Pode ser que seja um trote. Pode ser trote. Você tem razão. Tem alguém querendo passar um trote pra assustar a gente, cara. Pois é. É só... Guerrilha na selva! Guerrilha na selva! Vai, socorro! Guerrilha na selva! Socorro! Guerrilha na selva! Socorro! Socorro não, chama a polícia! Polícia não, bate, continua, pai. Bate. Eu quero apanhar. Tu é maluco, rapaz? A gente aqui no maior sufoco, tu entra aqui pra dar um susto desse na gente?